Você já pensou na possibilidade de que um dia, aparentemente do nada, o melhor e mais famoso jardineiro do mundo batesse à sua porta e perguntasse se você desejaria ter um jardim florido? Você poderia escolher as flores que desejasse. A sua única tarefa seria de cuidar do jardim, trabalhar nele para evitar que as ervas daninhas aparecessem ou que as flores secassem e murchassem. Contudo, Sempre que você tivesse alguma dificuldade ou se visse diante de algum mal que não saberia como resolver, Ele se colocaria à sua disposição para lhe orientar a respeito do melhor a fazer no seu jardim. Você aceitaria essa oferta? Pois bem, seu casamento é como um jardim. E sabe o que é melhor? Essa oferta é real. Deus, que é o próprio amor encarnado, está na porta do seu coração. Pedindo para entrar e criar um jardim florido e agradável. Sua única tarefa é cuidar para que esse jardim se desenvolva. Só que, caso apareçam situações nas quais você não saiba como agir, você tem a chance de pedir a ajuda dele e ele lhe dará orientações e forças para prosseguir. Essa palestra tem por objetivo lhe apresentar a esse jardineiro. E mostrar como você pode encontrar, juntamente com seu cônjuge, o melhor modo de transformar a vida a dois num belo jardim. Casar não é difícil. Basta olhar ao seu redor e observar quantas pessoas casam a cada dia. O difícil é permanecer casado e feliz. O número de divórcios tem aumentado de maneira surpreendente. E há muitos que permanecem casados. Porém, estão divorciados emocionalmente. Na verdade, vivem na mesma casa, até dormem na mesma cama, mas não há companheirismo nem cumplicidade entre eles. Esse não é o plano de Deus. A Bíblia diz em Eclesiastes 4, 9 e 10: melhor é serem dois do que um, porque se caírem, um levanta o outro. É esse o propósito divino com o casamento. Um apoiar o outro e juntos construírem um lar feliz. O casamento é um projeto de Deus e ele não erra. Portanto, nunca pense que o casamento está fadado ao fracasso em nossa sociedade, apesar dos esforços de Satanás para transformar em maldição o que Deus planejou que fosse uma benção. Será que em algum momento passou pela sua mente? Como posso ser feliz se casei com a pessoa errada? Se isso já aconteceu, não se desespere, você é normal. É natural que em algum momento de crise no casamento, um ou outro cônjuge pense assim. Mas a verdade é que a pessoa errada não existe. Opa! Você pode pensar, ela diz isso porque não conhece a mulher que eu tenho. Ou o marido que eu tenho que suportar. É verdade, eu não conheço. Mas não é por aí o caminho. Se você pensa que casou com a pessoa errada e começar a tratar essa pessoa como a pessoa certa, você em pouco tempo chegará à conclusão que casou com a pessoa certa. No entanto, se você casou com a pessoa certa, mas começar a tratá-la como uma pessoa errada, logo você verá que casou mesmo foi com a pessoa errada. As pessoas reagem à maneira como são tratadas. Trate seu marido como um príncipe? Trate a sua esposa como uma princesa? E eles agirão como tal. Certa mulher, cansada com os problemas da sua vida conjugal, procurou um advogado com a intenção de se divorciar. Só que eu quero fazê-lo da maneira mais dolorosa possível para o meu marido, disse ela. Será a minha vingança por tudo que ele me fez sofrer todos esses anos. O advogado, um homem sábio e experiente, disse, eu tenho uma maneira infalível, mas não sei se a senhora vai aceitar. Para fazê-lo sofrer, eu aceito qualquer coisa, respondeu a mulher. Pois bem, ele explicou. Durante três meses, a senhora vai tratar o seu marido da melhor forma possível com todo carinho fazer tudo o que ele gosta, ficar sempre bem arrumadinha e perfumada para recebê-lo. Pare aí! A mulher interrompeu. Eu quero fazê-lo sofrer e você está me mandando tratá-lo bem? Calma", continuou o advogado. "Faça isso durante três meses. Depois ele já estará acostumado e achando que tudo vai bem. Aí você entra com o pedido de divórcio. Já imaginou que golpe será isso para ele? Ao entender a proposta, a mulher vibrou e saiu do escritório disposta a colocar em prática imediatamente a sugestão do advogado. Passaram-se os três meses. Quatro, cinco e a mulher não voltava. Antes que terminasse o sexto mês, o advogado ligou para ela. Senhora, ele disse, já passou do prazo marcado. Venha para que possamos dar entrada nos papéis do divórcio. Ah, doutor, respondeu a mulher com um longo suspiro. Nestes três meses, eu descobri em meu marido um homem maravilhoso por quem estou perdidamente apaixonada. E com quem quero viver o resto dos meus dias. Você só poderá ser feliz se fizer o seu cônjuge feliz. A verdadeira felicidade não vem por acaso. Precisa de um esforço diário para agradar o seu cônjuge, tratá-lo com consideração e respeito. Para encontrar a felicidade na vida conjugal, é preciso entender que o seu cônjuge é uma pessoa diferente de você. É preciso aprender a conviver com as diferenças. Lembrando, diferenças não são defeitos. Alguns casais passam grande parte da vida a dois discutindo por causa das suas diferenças. Se elas não forem bem compreendidas, elas realmente afastam um cônjuge do outro. Como o caso da mulher que diz: Ele faz isso só para me provocar. O marido que fala, ela faz assim porque sabe que eu não gosto. Quando na verdade cada um está agindo da maneira que é peculiar ao seu sexo. Você não pode deixar a vida correr e pensar: é, eu tenho alguns problemas no meu casamento. Mas quem não tem? Eu não vou mexer nisso porque não vai adiantar. E se conformar em viver um relacionamento medíocre quando poderia ter um relacionamento brilhante? É preciso tomar algumas atitudes em sua vida que farão diferença entre o sucesso e o fracasso do seu casamento. Para que o seu casamento floresça com todo o vigor, é preciso exercitar o diálogo. Ninguém pode saber o que você sente ou acha se você não disser. Lembrando que a comunicação é uma via de mão dupla: um fala e o outro realmente compreende o que está sendo dito. A morte e a vida estão no poder da língua, diz a Bíblia em Provérbios 18, 21. Cuide para que a sua língua seja sempre usada para a vida, para edificar e não para destruir. Esteja atento para que as ervas daninhas não cresçam no jardim do seu casamento e prejudiquem o seu relacionamento conjugal. Às vezes, coisas que são boas em si mesmas, quando usadas de forma incorreta, podem ser um grave prejuízo para a vida dois. É preciso cuidar com o primeiro pequeno sintoma e eliminar o mal pela raiz antes que se aprofunde e traga maiores problemas. Ouvindo assim, parece fácil a vida dois, mas colocar isso em prática é às vezes muito complicado. Por isso começo esta série de temas. Levantando os diferentes pontos que acho importantes serem trabalhados na vida conjugal. E quero apresentar agora o caminho seguro para a felicidade. Não há outra maneira. Vamos à Bíblia? Salmo 127, 1. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Não adianta, pelos meus esforços, Tentar fazer do meu lar o céu. Eu sou um ser humano e, como tal, sou egoísta, penso mais em mim do que nos outros. Isso não traz felicidade. A harmonia de um casal começa quando, individualmente, eles colocam Cristo em primeiro lugar em suas vidas. Quanto mais perto estiverem de Cristo, mais próximos estarão um do outro. Vamos exemplificar isso com um triângulo. No ápice, está Jesus Cristo. De um lado, o marido, no outro ângulo, a esposa. Quanto mais perto chegarem de Cristo, mais próximos estarão um do outro. Colocar Cristo em primeiro lugar em sua vida é gastar tempo com ele. Por mais lotada que seja a sua agenda, sempre haverá tempo para as prioridades. Faça de Deus a sua prioridade? Reserve um tempo para estar com ele. Você pode falar e ele está sempre disposto a ouvir, nunca está ocupado. Ele também quer falar com você e faz isso de diferentes maneiras. Através da sua palavra, que é a Bíblia Sagrada, fala através de alguma impressão em sua mente e fala através de outras pessoas. O importante é você reconhecer a voz dele. Na minha casa, telefone toca com muita frequência. Às vezes são pessoas que não vejo há muito tempo e insistem para que eu reconheça a voz, mas nem sempre isso é muito fácil. No entanto, se é um filho que liga, ao dizer alô, eu já sou capaz de identificar qual dos filhos está falando. O que faz a diferença? É que eu tenho intimidade com eles e por isso é muito fácil saber quem está do outro lado da linha. Não é diferente com Deus. É preciso ter intimidade com Ele para reconhecê-lo. E só se adquire intimidade quando se passa tempo juntos. Leia na Bíblia a mensagem de Deus para você. Isto pouco a pouco irá fazer diferença em sua vida. Veja que linda promessa em Isaías 30, 21. Quando te desviares para a direita e quando te desviares para a esquerda, os teus ouvidos. Ouvirão atrás de ti uma palavra dizendo, Este é o caminho, andai por ele. Não é maravilhoso poder contar com este suporte? Aproxime-se dele para saber distinguir o plano que ele tem para a sua vida. Marido e esposa deveriam diariamente orar juntos. O casal que ora unido certamente permanece unido. Quem sabe antes de dormir seria um bom momento. Acabadas as tarefas do dia, ambos se aproximam do Criador para desfrutar um pouco da sua companhia. Mais um benefício desse hábito é que se vocês não estiverem bem um com o outro, certamente não terão vontade de orar. Primeiro terão que fazer as pazes para que consigam orar juntos. E a Bíblia diz em Efésios 4:26: Irai-vos e não pequeis. Não se ponha o sol sobre a vossa ira. Você até pode se irritar, mas não vá dormir sem ter acertado as coisas com seu cônjuge. Certamente o hábito de orar juntos vai contribuir para que os desentendimentos sejam resolvidos mais rapidamente e a paz reine soberana. Deus é a chave da felicidade no lar. O casamento precisa de Deus, porque a base do relacionamento conjugal é o amor, e a fonte de amor é Deus. Somente indo à fonte você poderá desfrutar do verdadeiro amor. Tenho atendido alguns casais que se queixam que o amor acabou. Esta realmente é uma grande dificuldade. E eles me perguntam se deveriam viver infelizes para o resto de suas vidas ao lado de quem não amam. Claro que não. E não penso que Deus gostaria disso. O problema é que as pessoas recorrem ao seu parceiro tentando encontrar o amor perdido, quando na verdade esse amor só pode ser encontrado na fonte. Quando você precisa de pão em casa, você vai à farmácia? Obviamente não. Você vai à padaria. Portanto, se você acha que o amor acabou, vá aonde com certeza você irá encontrá-lo. E a Bíblia diz que Deus é amor. 1 João 4:8 ele é o único que pode suprir a sua necessidade de amor. Quanto mais você desfrutar do amor de Deus, mais habilitado estará para verdadeiramente amar o seu cônjuge. Como você pode ver, todas as partes mais importantes do cultivo da vida dois dependem do jardineiro maior. Ele promete estar com você, promete lhe ajudar, mas ele também diz que só irá agir caso você o permita. Não se contente com o seu pequeno jardim quando ele pode lhe dar o que de melhor você poderia receber. Não vale a pena lutar sozinho. Sem ele, não teremos como alcançar o sucesso. Com ele, é impossível falharmos. A decisão é sua. O que você vai escolher hoje? jardim, onde todas as flores são iguais, a beleza, mas pode haver um pouco de monotonia. Já num jardim de flores, cores, cheiros diferentes, mas que se harmonizam, as sensações são muito mais agradáveis e são mais apreciadas. O mesmo pode ser dito do casamento. Numa relação onde só uma pessoa tem o direito de falar, de decidir, de se expressar, mesmo que as brigas sejam raras, não há harmonia e o encanto do relacionamento é prejudicado. O problema da vida 2 é que não nascemos com o conhecimento apropriado para vivê-la. A vida conjugal é uma vida de eterno aprendizado. Uma escritora americana especializada em relacionamentos escreveu: alcançar a devida compreensão da relação matrimonial é obra da vida inteira. E os que se casam. Ingressam numa escola onde nunca nesta vida se diplomarão. Levamos a vida inteira para compreender como deve ser a relação conjugal. Infelizmente, alguns desistem no meio do caminho porque acham que nunca vão entender. Mas o texto diz que os que se casam entram numa escola de onde nunca se diplomarão. Quando estamos numa escola, nós precisamos estudar, buscar conhecimento para desenvolvermos nossa educação. Na escola do casamento, é preciso também buscar conhecimento para aprimorar o relacionamento. A primeira descoberta do casamento é que o cônjuge é muito diferente de você. Isso normalmente só é percebido quando os dois passam a viver debaixo do mesmo teto. Às vezes, coisas pequenas, como o fato de um gostar de tudo organizado e o outro não se preocupa muito em guardar as roupas. Às vezes, coisas maiores. Para ela, o melhor lazer é ir ao shopping. Por isso, precisa dar uma passadinha lá todas as semanas, enquanto ele odeia shopping. E o resultado é que desfrutam do lazer separados. Seja como for, as diferenças, quando não compreendidas, podem criar sérios problemas no casamento. Mas por que somos tão diferentes? Se fôssemos iguais, tudo não seria mais fácil? Em Gênesis 1:27 diz: Criou Deus, pois, o homem à sua imagem, homem e mulher os criou. Portanto, a Bíblia diz: foi Deus quem fez as diferenças. E o nosso Deus não faz nada errado. Ele fez homem e mulher diferentes para que pudessem se completar na vida dois, pois foi ele quem instituiu o casamento. No entanto, Satanás trabalha com as nossas diferenças? Para nos fazer crer que é impossível conviver com uma pessoa que é tão diferente de nós, gostaria de analisar um pouco as diferenças entre homem e mulher e isso com certeza vai ajudar você a ter um melhor relacionamento com o seu cônjuge. As diferenças podem ser físicas, emocionais, sexuais e intuitivas. Vamos ver um pouco as nossas diferenças físicas. O homem tem uma porcentagem maior Músculos no seu corpo e por isso ele possui mais força física. A mulher tem menos músculos, sua pele é mais fina e muito mais sensível ao toque e, infelizmente, ela tem uma maior concentração de gordura, por isso também ela tem mais energia. Por exemplo, quem é que aguenta passar a noite inteira ao lado do filhinho doente? Naturalmente, é a mãe. Ainda nas nossas diferenças físicas, o homem usa mais o lado do cérebro onde está armazenada a razão. Por isso, ele é mais objetivo, mais racional e usa a análise crítica. Já a mulher, ela usa o lado do cérebro onde está armazenada a emoção, que é responsável pela criatividade, pela subjetividade e pela intuição. Vamos ver as nossas diferenças emocionais. Os homens são práticos para eles, tudo tem que ter uma lógica. Já as mulheres, elas tendem a ser mais pessoais, guiam-se pelos sentimentos. O homem obtém a sua identidade através do seu trabalho. A mulher encontra a sua identidade nos relacionamentos. Querem um exemplo? Vejam duas mulheres conversando. Do que elas falam? Elas falam de marido, dos filhos, elas falam dos relacionamentos. Agora observem dois homens conversando. Já viu alguma vez um homem falando para o outro: E aí, amigo, o teu filhinho dormiu bem essa noite? Não, os homens não falam sobre isso. Eles falam de trabalho, de política, do esporte. E isso às vezes incomoda as mulheres, porque elas gostariam de conversar com seus maridos sobre relacionamento. Vejamos agora as nossas diferenças sexuais. A sexualidade da mulher tem a ver com seu ciclo menstrual. Há épocas do mês em que ela está mais animada e há épocas em que ela está indisposta para a intimidade. A do homem é praticamente constante. Só isso já seria suficiente para graves problemas no nosso relacionamento íntimo. No entanto, tem mais. A mulher é mais estimulada pelo toque. Lembram que a pele dela é mais fina. Ela também é estimulada pelas palavras românticas. O homem não. O homem é estimulado pelo que ele vê. E é por isso que as imagens pornográficas fazem muito mais sucesso no meio masculino do que no meio feminino. A mulher necessita de tempo e preparo para o ato sexual. O homem está sempre pronto. Essa diferença de reação pode trazer sérios problemas para o casal quando não é levado em consideração. Se o marido não sabe que a esposa precisa ser preparada e ele age rapidamente, a mulher se frustra, fica se sentindo usada e para ela a intimidade não tem nenhum prazer. Por isso é tão importante as famosas preliminares, onde o marido deve preparar a esposa através de carícias, porque ela é estimulada pelo toque, e consequentemente também falar palavras românticas, pois essas são muito estimulantes para a mulher. Se eu pudesse fazer uma comparação para esclarecer um pouco mais essa situação, eu diria que o homem pode ser comparado a um fogão a gás. É só ligar, girar o botão que ele chega ao ponto máximo. Ao terminar o cozimento, você gira o botão para o outro lado e ele desliga imediatamente. O homem é assim: com rapidez ele está pronto. Depois do ato, automaticamente ele relaxa, já pode virar para o outro lado e dormir. E é o que normalmente acontece. A mulher, ela pode ser comparada a um fogão a lenha. Você põe a lenha, ateia o fogo, mas é preciso abanar. Abanar bastante para que o fogo pegue na lenha. E para desligar um fogão assim, demora um pouco para que a brasa apague. Essa é a semelhança. A mulher também precisa de um tempo de preparo para estar apta, disponível para a relação. E depois do ato, diferente do homem, ela não relaxa imediatamente. E é por esse motivo que as mulheres gostam de ficar abraçadas e aconchegadas ao marido por algum tempo ainda depois da relação. Outra diferença marcante é que, para o homem, uma maneira de resolver as brigas e os seus problemas é uma relação sexual. Já para a mulher, a relação sexual só deve existir porque só é prazerosa se as brigas estiverem resolvidas. Vamos ver agora as nossas diferenças intuitivas. A mulher tem uma intuição nata, que ela mesma não consegue explicar. O homem, ele usa análise lógica. Ele precisa que tudo tenha uma certa lógica para que ele possa compreender. E o homem diz para a mulher: um exemplo. Eu vou entrar em sociedade numa loja com meu amigo. Ela então fala, esse negócio não vai dar certo. E ele fica muito aborrecido, porque ela não entende de negócios, ela nem sabe os detalhes desse negócio que ele está fazendo, e mesmo assim ela diz que não vai dar certo. Mesmo que ele a questione, ela não saberá dizer o que a preocupa. Mas muitas vezes, ela diz isso e as coisas não dão certo mesmo. Mulheres, quando isso acontecer, a pior coisa que você pode fazer é dizer para seu marido, viu? Eu lhe avisei, você não quis me ouvir. Não precisa, querida. Ele vai lembrar do que você falou. E para que duas pessoas lembrarem da mesma coisa, não é mesmo? Fique calada, apoie o seu marido e toque a vida para frente. Por causa dessa intuição, as mulheres sentem melhor as diferenças no tom e no volume da voz, percebendo assim as mudanças de humor em crianças e adultos. Por exemplo, é a esposa que diz: querido. Você precisa falar com o nosso filho. Ele não está bem. E o marido se surpreende por quê? Ele falou alguma coisa com você? Não, mas eu estou sentindo isso. Essa é a intuição feminina e ela funciona. O segredo verdadeiro de um bom relacionamento é saber atender a necessidade do outro. Homens e mulheres têm necessidades diferentes e é preciso conhecer essas necessidades, não Corremos o risco de oferecer aquilo que seria a minha necessidade e não a dele. Vejamos primeiro quais seriam as principais necessidades do marido, do homem. A primeira necessidade é satisfação sexual. Às vezes a esposa não compreende bem isso e queixa-se do marido, mas o nosso Deus realmente criou o homem com um impulso sexual maior que o da mulher. E essa necessidade deve ser suprida pela sua esposa. O homem também precisa de companheirismo na recreação. Durante o namoro, a mulher é capaz de acompanhar o namorado para o lazer em qualquer coisa, até o que ela não gosta. Contudo, depois do casamento, ele se surpreende, porque ela já não quer acompanhá-lo e diz que não gosta disso ou daquilo que fazia antes. O interesse dela era ficar pertinho dele. Mulheres. É preciso suprir essa necessidade do seu cônjuge. O homem também precisa de alguém que administre bem o lar. E o lar é responsabilidade da esposa. Ela deve fazer dele um lugar agradável e aconchegante para o seu marido. Nenhum homem se sentirá feliz ao voltar para casa e encontrar uma desordem tremenda dentro do seu lar. Outra necessidade é alguém que saiba cuidar bem da sua aparência. Lembram que o homem é estimulado pelo que ele vê? Portanto, esposa, é necessário que você cuide da sua aparência. Algumas mulheres até se preocupam com a aparência, mas para sair. Contudo negligenciam isso dentro de casa. Lembre-se: seu marido é mais importante do que as pessoas que você vai encontrar lá fora. Vamos ver agora as principais necessidades da esposa? A primeira necessidade da mulher é carinho. Essa é uma necessidade fundamental para ela. Se a carícia vem somente antes do ato sexual, a mulher se sente um objeto. Isso deve ser parte do dia a dia do casal. Querem alguns exemplos? Andem de mãos dadas, se abracem durante o dia quando se encontrarem dentro de casa, fazendo as atividades do lar. Um beijo furtivo. São coisas que fazem grande diferença. Uma outra necessidade da mulher é a conversação. É fato notório que a mulher fala mais que o homem. Ela precisa realmente falar. Deus fez a mulher assim. E precisa ainda mais ser ouvida. Se ela está feliz, ela precisa partilhar. Se ela estiver triste, ela quer desabafar com alguém. Foi Deus que a fez assim. Portanto, maridos, parem. Ouça a sua esposa, entendendo que essa é uma grande necessidade que ela tem. Mais uma necessidade da mulher: comentários sobre os seus encantos. Toda mulher gosta de ouvir que está bonita, que está bem arrumada. Isso tem um peso especial para ela. O marido sábio elogia a esposa, fortalecendo assim a sua autoestima e desfrutando de todos os benefícios que isso trará para o casal. E mais uma necessidade: compreensão durante as variações emocionais. O humor da mulher é variável. Poderíamos comparar uma onda, às vezes em alta, às vezes em baixa, dependendo da época do mês em que ela se encontra. E é importante que o marido aprenda a conhecer para conseguir lidar com essa situação. A TPM é um fato real e afeta a vida das mulheres. Diante dessas diferenças, é possível ser feliz ainda? Com certeza, pois foi isso que Deus planejou para o homem e para a mulher. Quando o marido e a esposa reconhecem que são parceiros e não concorrentes, que apesar de diferentes, estão no mesmo time, o lar será beneficiado. E a união dos dois crescerá, alcançando assim a felicidade plena. Colocando-se nas mãos de Deus e fazendo dele o primeiro de sua vida, será mais fácil compreender as diferenças e atender as necessidades do seu cônjuge. Respeitar as diferenças entre as flores, cuidando de cada uma segundo as suas necessidades, é o meio indicado para que flores diferentes cresçam e embelezem. O mesmo jardim. Você e seu marido são flores diferentes. Coloquem-se nas mãos de Deus para fazer do seu jardim o melhor lugar desta terra.